Fernando Nerds! Bem-vindos ao Nerd Office Especial Campus Party 2011! Tá sem óculos, mas tá de taxista de 1940. Só falta uma toalha. Muito bem, Nerds. Olha aqui. Estamos aqui direto da Campus Party. É o último dia, tá acabando, estão fechando tudo. Pra falar como é que foi a nossa semana. Foi foda, intensa pra caralho. Mega, semana mais intensa do ano. Cansativa até a morte. Mas foi muito mega boga, foi muito maneiro. Cara, a gente veio aqui, rock and roll, começando ali atrás, clima de festa. Mas a gente, pô, teve contato com todos os nerds. Gostam, vem falar com a gente, vem tirar foto, vem pedir autógrafo. Foi muito legal falar com todo mundo. E palestramos muito, todos os dias no painel do Mídias Sociais. Tivemos um mini Nerdcast todos os dias aqui com o Ednei, com o Internei comandando o show. Exatamente, chamamos Tucano, Eduardo Spor, Lucas do Vagazoides, Guilherme Briggs, Jurandir Filho, Maurício Saldanha Afonso e Afonso 3D. Olha aí, cara, que cast! Foi maneiríssimo. Além disso, fizemos a nossa apresentação no palco principal. Tem muita gente que veio aqui pra conversar, não foi pra jogar joguinho. Não foi pra jogar Left 4 Dead, cara. Isso não é motivo de orgulho. O tipo de orgulho é vocês virem aqui e cheio de energia para daqui a 10 anos vocês estarem com verdadeiro orgulho de serem nerds. Obrigado. Momento autoajuda Jovem Nerd, mas as pessoas gostaram, foi legal. Assistimos como pudemos a entrevista. Ih, aí, falhou. Mas vai ter que continuar. Aí assistimos como pudemos o painel do Oz. Foi foda. Caraca, pegamos Oz. O autógrafo do homem. Olha só, meu MacBook tá autografado pelo Oz, cara. Muita emoção. O cara ficou horas e horas autografando. Uma simpatia. Fez o Live Long and Prosper. O cara é roots pra caralho. Muito bom, cara. Cumprimentava, batia foto, ficou até o final, porque, cara. Cara, olha só, as pessoas não têm noção. Assistiu a palestra do Oz? É como você, no século XX, ver a palestra do Nikola Tesla, cara. É, cara, apertei a mão do cara que mudou as nossas vidas. O cara mudou a vida. O método de viver pra sempre, é, cara. E tinha gente jogando World of Warcraft aqui, enquanto o cara tava aqui, cara. Porra, meu irmão. Cara, foi foda. Então cara, acompanhe por aí, cara. Feio, segundo feio. Então acompanha aí as loucuras que aconteceram na Campus Party 2011. Olha quem tá aí. O Sum Alive, cara. Esse é o Jovem Nerd, rapaz. Muito bem, Zagal, vamos para mais uma semana de vez em Canela da Zona Nerdcast! Vamos! Léo, diga o que você está achando da Maratona Podcastal na Campus Party, cara, que experiência foda, né? Cara, a Maratona Podcastal, ela tá sendo muito mais do que a gente imaginava, velho. De repente, quando a gente menos espera, encosta aqui o Jovem Nerd e fala, eu quero fazer a leitura de e-mails do Nerdcast aqui, ao vivo, sem edição. E aí, a gente fez aqui a parafernália toda, e aí foi um hype total, Trending Topics Brasil chegando em segundo, cara. Não, mas eu não tenho nada legal a ver com o Trending Topics, a gente chegou antes de vocês. Vocês chegaram mesmo, mano. Foi muito bom, cara. Foi muito legal. Caraca, o cara tá demais. DJ de iPad, cara. Puta que pariu. Cara, depois participante de reality show, você pensou que não existia fundo de poço? DJ de iPad, cara. Excelente, cara. Muito bom. Ele é participante de um reality show que foi gravado dentro de um transporte coletivo. Cara, eu não vou falar nada, eu só vou me queimar. Calma. E o pior, foi eliminado na primeira semana. Como é que você se sente depois do autógrafo? Ai, é muito legal. Dá um beijinho no rosto dela. Sério, sério? É uma experiência, é uma experiência. Ou ela dá um beijinho no seu rosto?
É legal, né? É muito carinho. Muito bem, 3D! Sou eu. Vamos lá, vamos a conhecer a Campus Party com 3D. Exatamente. Vou apresentar pra vocês o que é o maior evento de tecnologia dessa porra aqui. Essa aqui, cara, é a área da galera que não tem vida, velho. Os putos que ficam montando um ano inteiro a porra de um gabinete pra poder vir mostrar aqui. O filho da puta ainda tem que dormir aqui, velho. Que barraca, o cara não paga nem a barraca, velho. Ele veio pra dormir aqui, pra tomar conta do gabinete dele, que é mais caro que a casa dele, velho. Essa porcaria aqui, cara, custa 25 mil reais. Véio. 25 mil reais que custa isso aqui, né, velho? Trabalhado em 23.800. Ah, muita diferença, realmente. 23 mil. É tudo. Teclado, mouse. Deu uns 14, mas com teclado, mouse, 23. Cara, olha isso. Olha isso, viu? Quanto tempo, gente? Quanto tempo tu ficou pra fazer isso aí, cara? 2 meses. 2 meses? 2 meses. Direto? Direto. Tu não tem mulher não, né? Aqui na frente a gente tem o aquário da Telefônica. Isso aqui foi o lugar onde os nets quiseram invadir quando acabou a luz e a internet. Agora a gente tá indo pra área mais legal daqui, cara. É a área onde tem os simuladores e fala de videogame, cara. Tá sempre cheio, nunca tá vazio. Acelera, maluco! Só na contramão. Ah, tá bom. Saiu na contramão! É merda, cara! É mais difícil pilotar com 3 dedos só, cara? Como é que é? Me dá um celular e um cigarro que eu faço tudo ao mesmo tempo. Aê, começou! Vai, moleque, tu tá acostumado a pilotar tua nave, porra! Aí, ó. Aí! Caiu o iPhone! O que tu falou? Mostra meu, aí. É meu. O que caiu do bolso é caiu teu. Caiu do bolso. É assim que a gente quer dinheiro. Já, nós já temos dinheiro pra construir outro. Eu não quero mais fazer isso, cara. Parou. Aê, meu carro tem que ir. Tá dando mal contato da placa. Só um pouquinho. Agora o Jovem Nerd tá preso na máquina. É pause, cara. A máquina deu. A máquina tá rapidinho, beleza? É rapidinho assim? É. Puta que pariu, cara! Caralho, meu irmão! Agora ele tá. Quantos levels tu subiu na Campus Party, compadre? Oi? Quantos levels tu subiu na Campus Party? Uns dois. Uns dois? Uns dois. E quantas mulheres tu pegou? Nenhuma.